Oi pessoal, bem-vindos ao canal Ninja DVA. Vamos à aula de hoje. Oi pessoal, meu nome é Adriana e hoje eu vou ensinar uma fogueira enfeite de mesa. Você vai precisar de cola quente, cola instantânea, tesoura, régua, palito de risco, papel de seda que eu tenho um retalho de 37 por 15, EVA nas cores desejadas e estas medidas. O molde estará no link na descrição do vídeo. Se inscreva no canal para receber as novidades. Deixe seu like, comentário, sugestão, dúvida. Compartilha e ativa o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Então aqui o primeiro passo é fazer a parte da lenha da fogueira. Então aqui ó, eu vou enrolar aquela medida de 12 por 7. Ó, no começo é um pouquinho difícil, mas vai dar certo. Enrola do lado maior, tá? Ó. Vai enrolando assim, ó. Com cuidado que dá certo. Ó, já deu. Aí eu venho aqui com a cola instantânea. Passo um pouquinho na borda. Bem espalhadinho. E seguro. Seguro. Aí essa parte aqui são 6 vezes, tá? Olha, descolou. Então, vou enrolar de novo. Já volto. Pronto, ó. Terminei de colar. Nessa etapa, se você tiver alguma dificuldade por causa da porosidade do EVA, que às vezes a cola demora para colar, então utiliza a cola quente, como eu vou fazer agora. Então, eu venho aqui, enrolo ele mais frouxinho, ó. Passo aqui um fiozinho de cola quente, espalho e fecho. É até mais rápido. Ó, tá coladinho. Aí ele precisa ficar assim, ó, com esse furinho no meio, pra ficar como a lenha mesmo, ó, bem bonitinho, tá? Aí eu faço isso em todos. Ó, já finalizei aqui a colagem da lenha. Agora eu venho e coloco aqui, ó, na base, que pode ser marrom ou verde. Aqui eu tô utilizando o verde para dar um destaque maior. Aí eu coloco a parte da emenda para baixo. Colo aqui, ó. Um aqui e o outro aqui. Agora, os próximos são aqui, ó. Então, eu vou pôr um pinguinho de cola aqui e aqui. E posiciono aqui em cima, tá? Pode pôr a cola aqui também, ó, se quiser. Põe 2 pinguinhos de cola aqui. Posiciona sempre com a emenda para baixo, para ficar um acabamento melhor. Agora, aqui novamente. Põe a cola. Emenda para baixo. Aqui eu prefiro a cola quente porque ela não escorre. A cola instantânea, ela escorre, então para alguns momentos é melhor a cola quente. E deixa ali secando. Enquanto isso, eu monto aqui, ó, o fogo da fogueira. Ó, agora aqui sim, eu venho com a cola instantânea. E passo aqui. Colo ele assim, ó, bem pertinho aqui
da bordinha aqui embaixo, ó. As 3 cores. Ó. E desse lado. Pra ficar bem certinho. Esse enfeite é legal porque você pode pôr os doces dentro dele. Cabem alguns docinhos aqui. Então, eu faço isso com as duas, ó. Pra ficar bem certinho. Se você achar mais fácil, faça a marcação antes. Se tiver dúvida, faz marcação. Se não, já cola aqui direto, ó. Aí, nesse momento, você pode colar ela aqui por dentro, tá? Ou por fora. Eu gosto de colar ela aqui, ó, tá? Pra ela dar uma sustentação melhor. Então, eu venho aqui, ó. Eu sei que vai ser nessa altura, eu venho e faço uma marcação aqui com um palito de risco, ó. Uma marcação. Passo uma colinha quente aqui. E aí, eu venho e, ó, só encaixo, tá? Ó. Seguro aqui. Aqui é a mesma coisa, ó. Vem do outro lado. Posiciona. Faz a marcação onde eu quero. Pode pôr nos 2 lugares aqui, ó. Ó. Faz a marcação da cola. Não precisa passar muito. Ó. E vem aqui e pressiona. Tá? Coladinho o fogo aqui. Agora, eu venho com um retalho de papel de seda, só pra dar um volume aqui dentro, ó. Eu dobro ele ao meio, dou uma amassadinha assim, ó, e coloco ele aqui dentro. E aí, você coloca os docinhos. Não é linda? Olha que gracinha, hein? Que diferente aí pra pôr de decoração na sua mesa da festa junina. Então, essa foi a peça de hoje. Obrigada, te espero na próxima aula.